aqui atrás. Compramos uma pá daquela das obras. Foi. Charutos, o que tu queres? Está cheia de areia. Está cheia de areia. É, é certeza que eu acho que é assim. Ah, tu dava de água. Nada. É pedra. Vocês costumam limpar o carro de vez em quando? Isto é impressão. Ai, que cedo. E ao que nasce. Ele nem precisava estar a vazar, o carro é tão levezinho. Hã? Imagina, miúdas ali num carrinho daqueles, monta acima. Muito nice. Olha, eu tenho que qual passeio? Aquele que estava até às 500 da noite. Um monte de coisas para ver. Vai se vendo. Hoje é tentar bater o recorde. Era o outro que tinha 1h40. E eu hoje que eu ganho músculo. Tu estás a medir isso? É? Estás a medir. Não fujas, isto é para filmar toda a gente. Ele vai pôr isto de tal maneira que diz que não está mais. É. Yeah.
Coitado, eu cada vez que venho aqui. Tens fome? Não, não. Ok. Eu deixo.